We have just arrived. Okay, drop off Kane. You're needed at the networking tower right away. Kane has to take care of the security station at the top of the processing tower. But I had hoped to stay with Kane. No can do, Alex. Sledge will be here soon enough to lend Kane a hand. Very well. Cortez out. I'm sorry, Kane, but I must go. Good luck to you, my friend. Não, pode ir sozinho, Cortez. Bom, e aí, ministro do Joia? Bom, vocês viram aqui que nós chegamos, enfim, ao terminal de processamento. E só que o Cortez vai ter que ir para um canto e eu terei que ir para o outro, né? Sem problema, Cortez. Vai lá que... Opa, é o Morris. Obrigado, obrigado. É pra mim consertar a alimentação. Alimentação de energia por aqui, né? Beleza. Deixa eu ver. O que é isso aqui? Um elevador? Outro elevador? Deve ser, né? Então. O Cortez até falou assim: ô, desculpa aí, mas. daqui a gente vai ter que separar, hein? Não, joia aí. Depois a gente se reencontra. E pela minha estrutura física, eu tenho que fazer algumas coisas. Opa, jogo salvo. Diferenciada, né? Mas tudo bem. Eita ferro. Olha só pra isso. Eita. Olha aqueles robôs que reparam as coisas. Fala, meu velho. Deixa ele aí. Bom, tem uma porta ali com a luz verde. Tem outra ali que tá com a luz vermelha. Eu vou pra essa aqui. Deixa eu ligar a ponte. Joia, joia, joia. E vamos ver, né? O que a gente encontra pelo caminho. Eita, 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 eita. Tem bicho aqui. Lá, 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 lá. Deita, deita. Vai deitar. Pensa que... Pensa que eu sou só humano ainda, cara? A culpa é de vocês de eu estar desse jeito. Eita, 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 eita. Da onde? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Eita, tem uns passão. Ah, já vi, já vi. Granada pra você, meu amigo. Vocês grandão tem que ser na violência. Opa! Tem mais? Tem sim. Morreu mais um, que eu vi um. Oh! Vamos lá, alienígenas. Apareçam aí. Ah. É, esses não são alienígenas, são ciborgues. Não, essa arma não. Essa aqui pode ser, vai. Eita ferro. Não sobrou nem história. Show. E se eu pego o armamento dos caras que sobrou, né? Joia. O que será essa bolinha aqui, né? Deve ser esse núcleo de energia. Opa. Opa. Olha só pra isso, cara. Tecnologia incrementada desses caras, hein? É pra... Opa. Tem um botão ali. Vambora lá. Interativo. Ativar a energia. Ah, é aqui que a gente vai... ligar a alimentação. E agora eu vou fazer o caminho de volta. Que acho que é aqui. Olha só, cara. Os torsos aí do... Dos humanos pendurados. Não sei porque esses caras fazem isso. Opa, jogo salvo de novo. Beleza. Eita, eita, eita. Ih, caramba. Putz, grilo. É aquelas mulher lá, meu. É aquelas mulher quake, vamos dizer assim. Tó, tó, tó. Ih, aquele cachorro doido lá, meu. Esse cachorro traz... Eita, sai daí, sai daí. Sai daí, mulher. Ah, vai gritar pro outro lado. Essa arma aqui também, cara. Essa arma aqui também é uma beleza. Ó, se eu pegar... Não peguei. Mas agora pego. Esse canhão de energia aqui.
Olha lá, ó. Kane, this is Morris. Sledge just arrived at the processing tower. Hook up with him as soon as you can. Tá bom, Morris. Show. Eita ferro. Deixa eu tentar me esquivar desses caras aqui. Ah, essa mira também é ótima. Tem mais, tem mais, tem mais. E essa aqui me parece ser. Essa arma aqui, cara, é uma tecnologia nossa, humana. Agora essa aqui eu não tô lembrado, cara. Mas acho que é deles. Vou pegar uns baratinhos aqui pra chegar lá mais à frente com vidinha, né? O que tem aqui? Eita! Ah! Entendi! Ali é um teleportador. Joia! Olha só meus terminal aqui, meu. Opa! Por aqui é onde? Ô, amigão! Slade? Ô, Slade, vem por aqui, cara. Tem uns bichos doidos aí. Vai ficar por aqui, é? Vambora, vambora, vambora. Não, aí eu já fiz o serviço aí, vai, vamos dizer assim. Ei, Slade, você não vai vir não, é? Vem, cara. Ah, aí sim. Sei. Ativar o sistema do elevador? Vambora. Bom, agora eu vou ligar essa parte aqui porque ficou. Olha lá, ó. Ficou verde lá aquela porta lá, né? Então vamos lá. Opa, é o Strauss? Opa. O Strauss tá aí também acompanhando a nossa operação. Vamos lá, Slade. Olho vivo aí, Slade, que. Esses becos aqui. Ó. Que isso aqui, cara? O que tem aqui dentro? Vamos lá, Slade, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Que esse negócio tá levantando tudo, meu? Isso aqui. Ah, tem um painel ali pra me ativar e tem um pouquinho de sangue. Nem preciso muito. Ah, o que, que é o sistema do elevador? Bom. Então, alô. Eita, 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 eita. Eita, ferro. Putz, e aquelas aranhas lá que eu tive que brigar, meu. Mete o pau aí, Slade. Vai, vai pra lá, vai pra lá. Cabra macho, Slade, hein. Dá um apoio aqui, peraí, que elas não aguentam essas. Eita ferro. Eu não aguento o nosso poder de fogo não, Slade. Ih. Opa, Slade também é bom de mira, hein. Eita, outra aranha. Tá certo. Opa, abriu uma porta ali, Slade. Peraí. É aí mesmo pra onde você tá indo. Isso! Vai aí que eu já tô indo atrás. Aí! Aí sim! E a saída? Tá bom, meninos! Vamos ver o que vai dar na próxima fase. Fui, meninos!